área segura a entrada. Então a gente ouviu um som. Pode até não ser minha música preferida, mas é o que a gente tem gravado. Curtam aí. Agora você se tornou o líder do grupo. Um agente se juntou ao seu grupo. Reforço cooperativo ativado. Reforço cooperativo inativo. Reforço cooperativo ativo. É isso aí!
droga, achei que tinha te matado a gente. Vai morrer se não sair daí! Você está bem perto do Grand Washington Hotel. Beleza, vamos nós. Isso daí chama a atenção deles. Vai até a entrada de serviço no lado leste do prédio. Que porra foi aquela? Vem lá de dentro do prédio. Segura, mas que merda aconteceu? E como caralho vai botar dele? Prédio meu pior. Se alguém atacou... Quando estiver dentro, acha um caminho pro saguão.
dispositivo eletrônico detectado. Transmissão inimiga interceptada. Estamos sendo atacados. Pode ser só distração, então olha a merda. Interceptada. Vou ficar com a refém lá em cima. Todo mundo pro átrio, agora! Merda, o Sainz tá aqui. Espera, quem? Chefe dos hienas, pé no saco. Precisamos matar esse merda. Andar. Pega a escada à direita dos elevadores e sobe até o último.
Dispositivo portátil detectado. Dispositivo eletrônico detectado.
pai. Ela não se importa com nenhum de nós. Ela vai ficar bem. Sim. Eu só... Olha, faz o que tiver que fazer. Depois volta pra gente. Eu prometo. Diga a Ellie que eu amo ela. E que... Ela sabe. Senhor, senhora, desculpa, mas temos que ir. Eu te amo. Também te amo. Acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Contanto que eu não esteja inalando amianto, essa explosão arregaçou tudo. Thank you.
portão com torreta. Esperando reforços. Encontrei você, Kelso. Tá vendo Sand? Não conheço a aparência dele, mas tem muitos inimigos ali em cima. Não por muito tempo. Situação. Fala na minha cara. Não quero ouvir mais dessas mentiras que as pessoas estão me contando sobre o que está acontecendo. Senhor presidente, tá ruim. Quem planejou isso cronometrou tudo perfeitamente. Já temos surtos em 22 cidades nacionalmente e 14 internacionalmente. Os relatórios ainda estão chegando. Nós sabemos quem são os responsáveis? Ou é uma epidemia natural? Negativo, senhor. O DCD confirmou que o patogênico é uma variante da varíola. Ela não teria como se libertar naquele lugar, naquela hora, sem a ajuda de ninguém. Então, quem foi? Moscou? Pequim? Eles também estão com problema, senhor. A verdade é que não sabemos. Estamos no escuro.
Só esperando você. Vamos nessa. Atenção, muitos inimigos invadindo o prédio entrando pela rua. Desce lá e dá um jeito neles. Eu cuido da Eleanor. Thank you.
Odessa tá na escuta? Vou passar pra ela. Odessa, a Kelso tem notícias pra você. Pegamos a Eleanor. Ela tá bem. Ela tá bem. Tô levando ela pra casa. Que bom. Ai, graças a Deus. Até logo. Temos novas gravações dos hienas. Talvez isso possa ajudar você a entendê-los. Pior do que nunca, Odessa. Mal dá pra segurar as pontas. E o que eu posso fazer? Nos ajudar. Eu tô ajudando. Eu tô ajudando. Só não do jeito que você quer. Queremos você na briga. Sua perna não ia te impedir. Essa não é a questão. Eu sei que não. Mas se nós falharmos... Tá bem! Tá bem. Deve dar pra ceder umas pessoas. Espero lá fora. Ouvi que cumpriu sua parte. Vou me lembrar disso.
ajuda em cima, gente? Como vai, agente? Que bom te ver.